Menezes. Boa tarde, amigos da Rede Globo. O Flamengo com o Raul no gol. Ney Dias é o lateral direito, número 2. Marinho, zagueiro central, número 3. Mozer, o 4, zagueiro, número 4. E Júnior, o lateral esquerdo, número 5. O meio de campo tem Leandro com a camisa de número 11. Andrade, número 6. E Zico, número 10. O ataque com Lico na direita, número 7. Nunes é o comandante de ataque, número 9. E Adílio é o ponteiro esquerdo com a camisa de número 11. Boa tarde, amigos da Rede Globo de televisão. O Vasco, de Antônio Lopes, joga com Mazzaropi, número 1. Rosemiro, 2. Serginho, 3. Ivan, meia dúzia. E Gilberto, número 4. Dudu, 5. Marquinho, 8. E Amauri, número 9. Wilsinho, 7. Roberto, capitão da equipe, número 10. E Silvinho, número 11. O mineiro Alvimar Gaspar dos Reis é o juiz. João Boaventura Filho é o bandeira vermelho. E Bento Paulino de Medeiros é o bandeira amarela. E o mascote do Vasco, número 10, descendo aqui para o vestiário, depois de cumprimentar Antônio Lopes. Quanto o Vasco vai ganhar? De quanto o Vasco vai ganhar do Flamengo? 2-1. Gol de quem? Roberto. E você? 2-1. Paulo César Carpegiani. O Vasco, o Flamengo mudado. De Lico na direita, de Leandro com a camisa de número 11. O que você espera com isso? É mudado. A equipe do Flamengo são jogadores versáteis, que eu disponho a qualquer momento. Devido à discussão do título, eu modifiquei justamente um jogador que foi campeão sul-americano, que é o Tita pelo Lico, na ponta direita. Então não tem nada de mudança, e sim vamos tentar fazer um time combativo, um time com a liberação da habilidade do time do Flamengo, e vocês terão daqui um pouquinho a prova disso que eu estou falando dentro do campo. Deixa eu olhar só aqui o sorrir, eles consigam imprimir o ritmo que eu estou pensando. O técnico do Flamengo, Paulo César Carpegiani. E agora o técnico do Vasco, Antônio Lopes, que foi beijado pelo seu filho, Antônio Lopes Júnior, que é mascote do Vasco. Lopes, nas duas primeiras partidas o Vasco precisou sair, foi um empate e era para o Flamengo. E hoje, como é que joga o Vasco? O Vasco não vai mudar a sua filosofia de jogo, vai procurar jogar ofensivamente, buscando gol durante 90 minutos, porque só gol é que decidem as partidas e o objetivo nosso é o gol. Os jogadores estão extremamente confiantes, achando que podem ganhar a terceira partida, Lopes? Não há exagero de confiança. O Vasco da Gama sabe que o Flamengo possui uma grande equipe. Nós vamos entrar, como já entramos nas partidas anteriores, humildemente, respeitando o adversário e com o único objetivo de correr durante o tempo todo, lutar, porque só assim se consegue bons resultados. Eduardo Mota, vice-presidente de futebol do Flamengo. O Flamengo joga ou não joga a prorrogação? Vamos esperar primeiro, os 90 minutos. Eu tenho certeza que não vai ser campeão agora, e no primeiro tempo. Eduardo Mota. O zagueiro Ivan, zagueiro de área do Vasco. Um grande trabalho vai ter hoje, com Nunes, Zico, com todo esse ataque do Flamengo, que é muito bom, apesar de vocês terem vencido as duas primeiras partidas. Eu acho que a nossa equipe procurou fazer um trabalho consciente durante, antes do começo dessa decisão, para que a gente pudesse fazer o que nós venhamos fazendo. Estamos lutando e procurando tirar a vantagem, conseguimos, e agora uma decisão, não há favorito, entendeu? Espero que a gente possa sair daqui campeão. Torcida do Flamengo, detalhe da torcida do Flamengo, cantando confiante no resultado do jogo. E um aspecto negativo, as marquises do Maracanã recebendo um público no momento em que começa a partida. O aspecto perigoso, as marquises do Maracanã recebendo um público muito grande, um peso além daquilo que deveria existir naquela posição. E a polícia tentou, mas até agora não conseguiu retirar de lá os torcedores. Aí o Vasco, franzando o Rosemiro. Lançamento à frente para Mauri. Na chegada de Júnior. A indefinição do bandeira vermelha, João Boaventura Filho. E o juiz, que não sabia para quem era a cobrança, acabou apelando. Deu irregularidade no lançamento do Andrade e reversão em favor do Vasco. Dudu. Volta o Vasco atrás, armação de Serginho. Este é Ivan. Primeiro minuto de jogo no Maracanã, 0-0, Flamengo e Vasco. Vale o título carioca de 81. Tenta partir no primeiro contra-ataque o Flamengo, Lico. Nunes trabalhando pela ponta direita. Faz o corte e recebe a falta.
E o juiz Alvimar Gaspar dos Reis vai chamar a atenção do jogador do Vasco. 1 minuto 30 segundos, primeiro tempo, primeiro cartão. Para Ivan. Tenta segurar o jogo desde o princípio e por a sua posição o juiz mineiro Alvimar Gaspar dos Reis. Ney Dias na cobrança. Daqui a pouco você vai ter a primeira opinião de Gerson sobre esta grande decisão. Aí o Flamengo tentando chegar no princípio do jogo, Ney Dias na cobrança. Subiu Leandro, passou pela bola Adílio. Sobra de Wilcinho. Zagueiro Serginho. Este é Dudu. Marcação dura em cima de Nunes. De novo Serginho. Ivan. Flamengo busca marcar a saída de bola do time do Vasco. Silvinho. Bobiou, tomou dele Lico, insistiu, recuperou Silvinho. Deu de graça para Lico. Leandro. Faz bonita pinta, deixa com o Lico. O toque no meio esperto para Adílio, não teve domínio. Serginho. Aí o lateral Gilberto, que joga em lugar de João Luiz. Roberto. Esperto antes dele, Marinho, bola com o Zico. Pode ser bom o contra-ataque do Flamengo. Nunes para Adílio. Chegou Ivan para fazer o corte. Wilcinho, Rosemiro vai em cima dele. Júnior entrou nas pernas de Rosemiro. Outra vez Júnior. Insistiu, cometeu a falta Júnior. Vai ser chamado a atenção pelo juiz Alvimar. Por enquanto não vale nada. O Alvimar conversava com o Júnior, conversa agora com o Wilcinho. Wilcinho diz para ele apitar direito. Agora a cobrança para Mauri. Marquinhos, o toque, tentativa com Roberto, corta Marinho. A Mauri antes de Leandro, outra vez Marinho, insiste Roberto, chega Moser. Vem o Vasco com o Rosemiro, toma-lhe a frente, toma-lhe a bola Adílio. Andrade. Lindo toque de Zico, toque de mão de Marquinhos. 4 minutos, primeiro tempo, Gerson, você acompanha o início do jogo. Boa tarde, Galvão. Boa tarde, amigos. Realmente é um jogo que começou um pouco nervoso. E o Nunes já é a segunda vez que se estranha com o Ivan. Isso não vai acabar bem. Agora, e o árbitro da partida, naquele cartão amarelo que deu para o Ivan, deu mal. Deu mal. Ele quer segurar a partida, mas ele tem que segurar de uma outra maneira. São dois pesos, duas medidas. E não deu para o Júnior aqui, que deu uma pancada também no Ilcinho e no lateral direito, Rosemiro. Agora a partida é boa, começa bem, agora os dois times seguros, bem presos por enquanto. Aí vai o Vasco, no contra-ataque o Wilcinho, Silvinho pela ponta direita, abre o espaço para o chute, toca bem para o Wilcinho, leva perigo o Vasco, cruzamento, Roberto, ajeitou, chegou Marquinhos, bateu forte, bateu na defesa, bateu em Lico, foi a escanteio. O jogador Lico está jogando no sacrifício. Ele está com o rosto ainda muito inchado e com problemas dentários. Aí você acompanha a repetição do lance, a finalização do Marquinhos, a bola que bateu no Lico e foi para escanteio. Cobrança visando o Roberto, tocou Silvinho de cabeça, jogou para fora, é tiro de meta para o Flamengo. E segundo o técnico Paulo César Carpegiani, o Lico não vai jogar os 90 minutos. 5 minutos, primeiro tempo, 0 a 0. Esporte é vida, 81, o ano do esporte na Globo. Bateu forte à frente, Raul. E o Nunes passou um susto agora no túnel do Flamengo. Ele fez sinal pedindo para mudar, aquele sinal tradicional do jogador pedindo a modificação, mas só depois é que ele sinalizou, que era a chuteira que ele precisa mudar. Gilberto, a Mauri recebe. Ney Dias faz bom corte. Chega Ivan. Insiste o Vasco, a Mauri, bom toque para Rosemiro. É a vez da galera do Vasco se assanhar. Wilcinho ao ataque pela direita. Chega Júnior na marcação.
Boa tabela para o Wilson. Insistiu. Bonito corte de Júnior. Outro escanteio a favor do Vasco. O Vasco muito ativo e muito à frente nesse princípio de jogo. Cobrança de escanteio com o Marquinhos. Roberto aguardando na área. Ele bate fechado. Saiu do gol. Raul é dele. É a primeira parcial do Maracanã. 31 milhões e 700 mil para um público de 93.600 pagantes. Aí o Flamengo, Lico. Passe mal feito. Roubou dele Silvinho. Trabalhou com o Roberto. Em cima de Marinho. Corta por baixo Marinho. Vem o Vasco de novo, Gilberto. Cruzamento para a área. Tentativa de Silvinho antes dele, Moser. Chega Júnior, tira da área. Rosemiro. Vasco insiste no ataque. Leandro toca de cabeça. Aí domina com categoria. Adílio deixa com Andrade. Ney Dias, bonito toque, insistiu Ney Dias, e veio com tudo, cedeu o lateral, o Roberto vai reclamar da entrada do Ney Dias em cima do Ivan. Foi uma entrada maldosa, hein? Aí o juiz, o Roberto junto a ele reclamando. E nós vamos chegando a 8 minutos. No primeiro tempo, no 0-0 de Flamengo e Vasco. Zico, muito marcado, recebe a falta. A falta foi do Gilberto. Lançamento à frente visa Nunes. Corta Serginho, falhou. Gilberto falhou feio. Uma curiosidade, depois vale a análise do Gerson. Esse time do Flamengo, tirando o Lico e colocando o Tita na ponta direita, é o mesmo, a mesma formação que conquistou o título da Libertadores. Uma esperança mais para o torcedor rubro-negro. Ney Dias no apoio. Trabalha bem para Adílio. Leva perigo o Flamengo. A chance. Zico passou da bola. Nunes. Corta a luz com o Zico. Toque para Júnior. Perna esquerda. Bateu em Mazzaropi. Foi para fora. Grande momento do Flamengo aos 9 minutos do primeiro tempo. Wilsinho ajudando a defesa. Começa muito bom o clássico que decide o Campeonato Carioca de 81. Leandro para frente. Adílio apertou. Ele tomou do Serginho e marcou a falta. A torcida do Flamengo foi a loucura. Ele faz sinal que o Adílio empurrou o Serginho. Aí o Rosemiro. Duas grandes chances no jogo. Uma do Vasco, outra do Flamengo. A Mauri. Boa marcação do Andrade. Está valendo a jogada com o Rosemiro. A Mauri de novo. Outra vez Andrade faz o corte e agora é lateral. Para os supersticiosos, um detalhe. Flamengo e Vasco já disputaram 7 finais. 5 pelo Campeonato Carioca e 2 pela Taça Guanabara. Nessas finais, o Vasco nunca venceu o Flamengo. Moser. Domina Zico. Lindo toque para Adílio. Antes dele, Serginho. Vem Rosemiro. Júnior. Com antecipação ao Wilsinho. Adílio recebe. Tocando com o Andrade. Devolução rápida para Adílio. Aí vai ele pela ponta esquerda. Rosemiro e Serginho na marcação, bola enfiada à frente. Nunes tentou Adílio de novo, linha de fundo, outro escanteio para o Flamengo. Complementando a informação do Ricardo Menezes, o Vasco nos últimos 5 anos disputou todas as finais. Foi 4 vezes vice-campeão. Adílio no escanteio. Lançando na área, Zico não chegou porque antes dele chegou Serginho. Arma-se o contra-ataque do Vasco, mas a bola bateu em Andrade. Vasco começou à frente, é hora do Flamengo dar o troco. O impedimento marcado de Ney Dias. 11 minutos 0-0, Esporte e Ação. 81, o ano do esporte na Globo. Júnior.
Júnior, bom corte de cabeça, espaço aberto para a subida de Adílio. Nunes e Zico aguardando pelo meio. Insiste Adílio, pode bater, pé direito, bateu forte. Mazzaropi, ela passou por ele, raspou no goleiro e foi a escanteio. Bom momento do Flamengo no jogo. Aí o Lico. Vai tentar Nunes. Tocou de cabeça, tocou para fora. Tiro de meta para o Vasco. Gerson, o Vasco começou à frente e o Flamengo de imediato deu o troco. Exatamente. E dentro do campo até agora, o Flamengo trabalha mais do que o time do Vasco. O time do Vasco tem boas arrancadas pela direita com o apoio do Rosemiro. Agora é perigoso porque o Adílio vem atrás do Rosemiro, mas tem o Nunes deslocando pelo lado esquerdo. E existe uma demora do Serginho, que é o central, para a cobertura do Rosemiro. Agora, um detalhe importante também, essa cobertura de meio do campo do Flamengo, esse time que você citou que ganhou do Cobreloa e ganhou o Sul-Americano, é que ele colocou o Leandro no meio do campo para segurar a armação do time do Vasco, que é o Marquinhos. Então o Leandro bloqueia um dos homens que arma o time do Vasco e o outro bloqueia, que é o Andrade, bloqueia o outro, que é o Amauri. Então a armação do Vasco fica um pouco confusa com esses dois bons marcadores do Flamengo em cima dos dois principais homens do meio do campo do time do Vasco também. Aí marcada a falta de Andrade, bola que favorece o Vasco. Cobrança de Rosemiro. Sobe Moser para fazer o corte. Tem Adílio. Recebeu Marquinhos. Aí o Dudu. Wilsinho. Lançamento à frente para Silvinho. Saiu do gol, Raul é dele. O vencedor do jogo de hoje não vai ser declarado oficialmente campeão carioca de 1981. Isso porque a segunda partida que o Vasco venceu por 1-0 está sob júdice, decretado pelo Superior Tribunal de Justiça Desportiva da CBF. Tentativa do Flamengo pela direita, Ney Dias. Tomou-lhe a frente Gilberto. Ivan. Está jogando o Vasco com o Marquinhos. Aí o Silvinho, pela ponta esquerda. Chega Andrade, tocou para Marquinhos e está impedido. Marcação do bandeira vermelha, João Boaventura Filho. Mas há um detalhe nisso tudo. Se o Flamengo ganhar, o vice-presidente jurídico do Flamengo, Michel Assef, entrega ao presidente Otávio Pinto Guimarães, da Federação Carioca de Futebol, um documento pedindo a retirada da anulação do jogo de quarta-feira passada. Então o Flamengo pode ser declarado campeão se o Otávio Pinto Guimarães estiver. Se o Vasco ganhar, o julgamento será terça-feira na sede da Confederação Brasileira de Futebol. Raul bateu à frente. Dudu e Zico. Melhor Dudu. Lico. Adiantou demais a bola, é lateral para o Vasco. 0-0 no primeiro tempo, 15 minutos. Esporte e emoção. 81, o ano do esporte na Globo. Serginho. Lançamento para o Wilsinho, chegou Júnior. Amauri, chega Lico para o corte. Júnior tocando rapidamente a Zico. Ótimo toque para Júnior. Adiantou demais, cortou Ivan. A insistir o Flamengo pela direita com o Lico. O bandeira deu a falta, o juiz mandou seguir. Roberto. Leandro, linda pinta. Andrade. Recebe Adílio. Nunes parte pela esquerda. O lançamento era para Zico. Chegou em cima do Gilberto e o recuo de bola para Mazzaropi. Aí o Vasco com o Dudu.
Gilberto outra vez, Dudu. Serginho. O detalhe do Serginho. Rosemiro faz abertura para a progressão de Wilson. Bateu muito forte na bola lateral Flamengo. O Antônio Lopes, técnico do Vasco, não gostou não. Disse que a bola não tinha saído. O Flamengo está jogando no seu campo de defesa com o Andrade. Zico, Pradilho. Lançamento é lá na direita para o apoio do Marinho, só que ele passou em branco no lance. Você viu o detalhe do Antônio Lopes, técnico do Vasco. Segunda parcial do Maracanã, 47 milhões 485 mil cruzeiros. Moser deu duro e cometeu a falta em Roberto. Sete minutos, primeiro tempo. Roberto tocou de lado para Wilcinho. Tem Rosemiro no apoio. Busca o trabalho pelo meio. Ficou difícil, voltou para Dudu. A enviada de bola para Wilcinho, muito forte. Tiro de meta para o Flamengo. Se o vencedor da partida não levar o troféu oficial da federação, as organizações Globo, o Jornal Globo, a Rádio Globo e a Rede Globo de televisão vão entregar ao vencedor em campo a taça O Globo. Júnior fez a movimentação ao outro lateral. A Ney Dias e o Flamengo sai jogando pela direita. Este é Leandro. Andrade tem Zico. Boa tabela com Andrade. Nunes abre espaço para receber. Prende demais Andrade. Toca para Nunes. A tabela com o Lico, a devolução a Nunes, o corte de Ivan. Júnior, lançamento na direita para Ney Dias. Silvinho auxilia a defesa, recua. Ivan complementa. Aí o Amauri. Ninguém na marcação, Gilberto vai no apoio. Silvinho. Trabalho de Wilcinho pela ponta direita, vai passando o Rosemiro. Júnior no corte. E a bola que sobra para Raul. Aí o Zico. Saiu do Rosemiro, já tem espaço para trabalhar à vontade. Vai lançar a Nunes. Lico. Agora sim, Nunes, posição legal. Boa enfiada de bola para Zico. Toque de direita, bateu no Mazzaropi. Passou à esquerda do gol. A maior chance do jogo no primeiro tempo. E o grito de gol que ficou preso na torcida do torcedor do Flamengo. E normalmente o Zico não perde um gol desses. Normalmente. Escanteio lá na direita para o Flamengo. Aí a repetição do lance. Acompanhe. A bola ia passando por entre as pernas do Mazzaropi, tocou no goleiro e foi para fora. E normalmente também o Nunes não dá esse espaço, não. Moser passou, sobrou Adílio. Ele tentou o chute, acabou servindo o Lico. Boa finta. Perna esquerda, cruzado, toque de cabeça. Adílio! Gol! Adílio! 20 minutos, primeiro tempo. Na bola da direita. Tocou no Zico. Sobrou para Adílio, ângulo superior esquerdo, 1 para o Flamengo, 0 para o Vasco, explodiu o Maracanã no gol de Adílio. E o torcedor do Flamengo entrou em campo para comemorar o gol e a polícia está atrás dele, lá no posto, atrás do gol do Mazzaropi. Outra vez a repetição do lance, cruzamento de Lico, bate no rosto de Zico e Adílio complementa. 1 a
1-0 Flamengo. Incrível a essa altura o barulho da galera rubro-negra. Aí vem o Flamengo de novo, Nunes. Ele para cima do Serginho. Ameaça Pinta. Chegou bem Leandro. Tenta a linha de fundo. Partiu o cruzamento. Zico tentou aproveitar. Mazzaropi fez a defesa, mas já era tiro de meta. É, já havia saído a bola quando o Zico tocou, né? 22, 1-0 Flamengo à frente. Esporte Lazer, 81, o ano do esporte na Globo. Outro bom corte de Marinho antes de Roberto. Aí Nunes. Adílio, o impedimento marcado do número 8 do Flamengo. Bobeou o Vasco, recuperou Nunes. Lançamento de Júnior, Mazzaropi rebate de qualquer maneira, sobra de Ney Dias. Tomou a frente de Ivan, tocou para Lico, linda finta. Demorou demais, esqueceu do lance e perdeu a bola. 23 minutos, 1-0 Flamengo, Gerson. É, nós dizíamos que o Flamengo era e estava melhor em campo, mais bem arrumado taticamente, e o ataque do Vasco estava prejudicado e continua estando, quer dizer, continua prejudicado, melhor dizendo, pela má armação do meio do campo do Vasco, que está sendo bloqueado, e bem bloqueado, por Andrade e Leandro, que pegam os dois, a Mauri e Marquinhos, são os homens que armam para o Ilcinho, para o Roberto e para o Silvinho. Agora o Flamengo, quando... O do Vasco está entrando em campo. O massagista do Vasco. Olha o contra-ataque de Júnior. A chance para Nunes, sem goleiro. Pé direito, bateu. Golaço de Nunes. Nunes, número 9. 24 minutos. Para endoidar de vez a torcida do Flamengo. A disputa de bola de Júnior com o Mazzaropi. Nunes chegou antes do goleiro. Bateu de pé direito. Preciso no toque. No fundo da rede. 2 para o Flamengo. 0 para o Vasco. Sai arrasador o Flamengo no primeiro tempo. E o Júnior saiu de campo para ser atingido aqui. Está sentindo a perna direita. O que foi, Júnior? Pancada, uma pancada na canela da perna direita. E o massagista Santana está entrando em campo para levar instruções ao goleiro Mazzaropi. Que a instrução é a seguinte: o Antônio Lopes é que o time do Vasco vá para frente. Aí o Vasco tentando ir à frente, 2-0 Flamengo. Um de Adílio, outro de Nunes. Falta em Ney Dias. Era essa a informação do Raul no momento que o Flamengo partia no contra-ataque, que o Santana estava entrando em campo. Está lá dentro, falando agora com o Mazzaropi. Rosemiro recupera para o Vasco. O lançamento é para Roberto. Ele contra Moser. Recuando para Wilson. Zico auxiliando a defesa na área. Sai com ela dominada. Júnior pede e recebe autorização para retornar ao campo. Flamengo de novo com 11. Aí Leandro. De novo Júnior. Adílio. Lateral para o Flamengo. De novo Adílio. Trabalha pela esquerda, trabalha com Júnior. Fica em cima de Amauri. E a falta marcada. Aí o Vasco. Tentando se recuperar. Paralisado o jogo novamente.
O bandeira amarela, Bento Paulino de Medeiros, entra em campo para conversar com o Alvimar Gaspar dos Reis. Lá do outro lado, enquanto você vai vendo aí, o Serginho junto à bola. Ele está reclamando do posicionamento do pessoal colocado atrás dos gols. Principalmente ali atrás do gol do Mazzarotti. 26 minutos. Primeiro tempo de jogo, 2 para o Flamengo, 0 para o Vasco. Esporte e Disciplina, 81, o ano do esporte na Globo. Para tudo ok para o reinício do jogo. Aí trabalhando o Dudu. Ivan. Não para um segundo a torcida do Flamengo. A do Vasco está calada. Leandro. Adílio faz a proteção. Tentou sair de Marquinhos. Perdeu para Maurinho. Impedimento de Roberto. Marcado pelo bandeira vermelha, João Boaventura Filho. Com mais calma para a cobrança, Flamengo à frente, 2 a 0. Vai colocar lá na frente Raul. Nunes e Ivan na bola. De qualquer maneira bateu e bateu feio Ivan. Vantagem do Gilberto, Silvinho. Dudu. O lançamento é para Wilsinho contra Júnior. Vai chegando Rosemiro, cruzamento para Roberto. Ele e Marinho, forçou em Marinho. Marco Antônio, novo cruzamento. O toque de cabeça de Moser. O próprio Moser antes de Amauri. Insistiu em cima de Rosemiro. E aí o jogo foi paralisado. Zico. Nunes abriu lá pela direita. Lançamento é para Lico. Está aqui no túnel do Flamengo o zagueiro Figueiredo, que é titular do Flamengo, está fora com um problema de contusão. É que é difícil marcar o Roberto Figueiredo. Realmente tem que ter muita atenção, que ele é muito habilidoso, entende? Qualquer espaço que der, ele sabe jogar, entendeu? Então tem que marcar em cima mesmo, como está fazendo a dupla do Flamengo. Já está se sentindo campeão? O zagueiro Figueiredo. Aí vai o Vasco. Rosemiro para o Wilsinho. Ele tocou as pernas do Júnior, o juiz mandou seguir. Cruzamento de Wilsinho, chegando o Marco Antônio, bateu forte, bateu no Marinho. Vai saindo pela linha, ele fundo, escanteio para o Vasco. E o Marinho sentiu a bolada. Depois de muito tempo, volta a se manifestar a torcida do Vasco. Cobrança de Dudu. Sempre visando o Roberto. Tocou de cabeça, jogou para fora. Primeiro tempo, 30 minutos, 2 a 0 Flamengo. Esporte e determinação, 81, o ano do esporte na Globo. Aí a repetição do toque de cabeça de Roberto. Já vindo o Vasco outra vez, Rosemiro com o Wilsinho. 2 a 0 Flamengo. Bateu de perna esquerda o Wilsinho. E a chuteira dele foi junto com a bola. É até mais forte do que a bola a chuteira. Vem Adílio no contra-ataque do Flamengo. Ótimo toque para a progressão de Lico. Nunes aguardando o cruzamento. Linha de fundo, bateu. Mazzarotti jogou para fora. Reparei, quase que o Mazzarotti saindo para fechar o cruzamento, toma a bola no canto. Essa arrumação aqui da defesa do Vasco está toda errada. O Rosemiro está vindo muito e ninguém sai. Tem que sair ou um homem de meio do campo ou encostar um zagueiro. Saiu o Serginho em cima e alguém do meio do campo fechar lá a quarta zaga. Porque do contrário está um buracão isso aí. Olha o Flamengo chegando de novo.
Agora o domínio de Mazzaropi. Vai tentar o contra-ataque o Vasco. Estava impedido o Roberto, por precipitação do próprio Roberto, que não quis esperar no seu campo. Passou a metade do campo e ficou em impedimento. A bola é no chão. Sobrou o lateral Ney Dias, mas a bola é no chão. Foi marcado um impedimento, Roberto. Lico. Tem o Moser à sua esquerda. Prefere um lançamento mais comprido para Nunes. Toca para Adílio, já vai partindo para receber a frente Nunes. Boa recuperação de Serginho. Wilsinho, Marco Antônio. Empurrão de Marinho. E a falta que favorece o Vasco. 32 minutos. 2 a 0 Flamengo no primeiro tempo. Um de Adílio, outro de Nunes. Marquinho e Wilsinho. Ele deu de presente para Leandro. Está jogando com Adílio. Lançamento para Nunes, a posição legal. Ivan dava condições. O Zico já corre pelo meio. Lançamento é do outro lado para Lico. Vai passar Ney Dias. Perna esquerda, bateu forte Lico, bateu para fora. Repetição da jogada do Lico. Chute que saiu muito alto. Júnior dando duro em Wilsinho. Este é Ivan. Deixa para Dudu. Serginho e Gilberto. Ney Dias, boa antecipação. Antes do Silvinho. Lateral é do Vasco. Gilberto tentou, entrou duro no lance, na bola, Ney Dias cedeu outro lateral. Jogada com Roberto Marinho, jogando sério, fez o corte. Ney Dias. Leandro. Insistiu, perdeu o lance. E a falta marcada contra o Flamengo, que vai levar muito perigo na cobrança de Roberto. Cartão amarelo para o ponta, o número 11, Leandro do Flamengo. 34 minutos, 40 segundos, primeiro tempo. Por lá o Roberto ajeitando. Raul está preocupado mais lá atrás na formação da barreira. E o Lico por ali catimba. Também o Leandro. Pacientemente o Roberto ajeita novamente a bola. 35 minutos. Leva 4 jogadores à barreira do Flamengo. Você viu o Raul. Chega o quinto jogador, que é Lico. Cobrança na perna direita de Roberto. Partiu, bateu. Raul no centro do gol, pegou fácil. Aí a repetição, a defesa tranquila do Raul. E o Flamengo que tem um lateral a seu favor. Andrade, mais esperto do que Amauri. Outra pinta em Amauri. Adílio, tentou por elevação a Nunes, chegou Serginho. Wilsinho muito recuado. Dudu, o lançamento cumprido para a fuga de Rosemiro na direita.
Chega Moser, pisa na bola e sai com categoria. Aí Leandro. Deu duro a Mauri, tocou na bola lateral Flamengo. Adílio aparece para receber. Tem Zico para a jogada, deixou com o Zico. A marcação é do Serginho, o toque é para Adílio. Tentou por entre as pernas do Ivan, recuo de Ivan para Mazzaropi. Aí vem o Vasco de novo, Rosemiro. Chega Andrade de qualquer maneira para matar a jogada. Outra vez Andrade em cima de Silvinho. Serginho, boa abertura para Gilberto que vai ao ataque. Tem Marquinho mais atrás, tem o cruzamento visando Roberto, também a Mauri. Chega Silvinho. Outro cruzamento para a área, corta Leandro. Vem o Wilsinho, bateu forte, Raul pegou. 37, 2 a 0 Flamengo. Esporte e determinação. 81, o ano do esporte na Globo. Tentou a proteção da jogada o Lif. Marquinho fez a falta, o juiz marcou, só com muito atraso. Wilson com a bola na mão e diz qualquer coisa para o juiz, como que estivesse, estando, reclamando da marcação. Leandro e Andrade. Flamengo se armando no meio campo. Partiu Zico. Lançamento para ele. Mazzaropi sai do gol, protegido por Ivan. Boa saída do goleiro Mazzaropi. Aí vem o Vasco, Dudu, Silvinho e o Wilsinho. Rosemiro solto. Júnior fica marcando a distância. Bola enfiada para Roberto. Tentou tocar à frente, acabou falhando o Moser para a sorte do Flamengo. Não tinha ninguém do Vasco, sobrou com o Raul. Dudu para fazer o corte. Marquinho dominando, jogando com Gilberto. Silvinho abre bem pela ponta esquerda. Ele saiu da marcação de Lico. Tocou para Marquinho. Bom momento do Vasco. Roberto aguarda o cruzamento. Antes dele no corte Andrade. Aí no Vasco Silvinho. Se atrapalhou todo com a bola. Ney Dias tomou. Estamos chegando aos 40 minutos do primeiro tempo. 2 Flamengo, 0 Vasco. A opinião de Gerson. É o Flamengo até agora aí, 40 minutos, bem superior. Taticamente falando, o time do Vasco não se arrumou até agora. Ele não sabe se o meio do campo tem que chegar um pouco mais para frente, se o Roberto tem que chegar um pouco mais para trás, se a sua defesa tem que encostar um pouco mais no meio do campo. Ele está totalmente perdido e o Flamengo ganha a principal parte do campo, que é o meio do campo. Dali ele defende com muita facilidade os poucos ataques do Flamengo e contra-ataca com muita facilidade porque está ganhando exatamente esse setor, que é o meio do campo. E dali partem as principais jogadas, quando não parte o homem do meio do campo com a bola dominada, fazendo um furor dentro da área do Vasco agora. O toque de Adílio para Nunes. A Mauri fez o corte. Rosemiro e Wilsinho. Já ficou difícil, o Leandro tocou para fora e se estranhou com o Wilsinho. E o Túlio está pedindo calma ao Leandro. Aí o Mauri. Ele e Rosemiro. O lançamento para Roberto. Girou à frente do Marinho. Já não valia mais nada, o juiz marcar a falta do Marinho e Roberto. Tem um momento importante, o Roberto se enervou, o juiz partiu para cima dele. Vem cartão amarelo para Roberto. Olha,
O Roberto está errado na atitude que tomou. Tudo bem, está errado. Agora, quem vai dar cartão amarelo pro árbitro que errou e beneficiando ao infrator? Por quê? Está errado, levou vantagem, deixa seguir o lance. Por isso que o Roberto ficou enervado. Está errado em fazer o que fez. Agora, quem é que vai dar cartão amarelo com uma peça dessa aí? E quem levou amarelo também foi o número 6 do Flamengo, Andrade, porque reclamou da marcação do juiz agora. Uma falta do Rosemiro no Júnior, ele deu ao contrário. Aí, Rosemiro. Vasco aguardando a cobrança na área. Partiu Rosemiro. Saiu do gol, Raul tocou na bola. Ivan, de qualquer maneira batendo, explodiu no peito do Júnior, que sai com ela. Lançamento para Zico. Ivan ficou no chão, Zico ficou com a bola. Rosemiro cede o lateral. Esporte é vida, 81, o ano do esporte na Globo. Da jogada. Bola chega Marquinhos. Gilberto. Com absoluta facilidade o Andrade tomou. Depois foi seguro pela camisa. Vamos nos aproximando do final do primeiro tempo. 43 minutos 15 segundos. Flamengo 2 a 0 em cima do Vasco na grande decisão. Se acompanha exclusivo na Globo. Flamengo vai à luta de novo, Ney Dias. Lico. Adílio aparece pelo meio. A jogada é com o Leandro pela ponta. Grande momento. Cruzamento. Serginho no corte. Paulo, 2 a 0. O jogo está definido. Não, de maneira nenhuma. 2 a 0 é o resultado mais ingrato que existe dentro do futebol. Toma um, a equipe torna-se insegura. A equipe está tranquila, bastante consciente. Favorecemos um pouco o Vasco agora. Afrouxamos um pouco da marcação. Isso não pode acontecer. Segundo tempo, alguma modificação? Não, nenhuma. O time está correto, só vamos imprimir um pouco mais o ritmo. Paulo César Carpegiani, o técnico do Flamengo. Olha o Flamengo de novo aí, Júnior, pé esquerdo, bateu cruzado, Zico não chegou. A bola passou por Mazzaropi e o Zico de imediato fez um gesto de desespero. Estava absolutamente sem condições de chegar na bola. Ele fez um gesto de desespero e reclama do juiz que a bola bateu no zagueiro Serginho do Vasco. Foi corner. Ele não chegou porque a bola bateu no zagueiro do Vasco. Perfeito, perfeito, Raul. E além de tudo, a peça não está enxergando. E nem o Bandeira. O Zico só não fez o gol porque bateu na zaga do Vasco. Ney Dias e Moser se atrapalharam. Sobra do Silvinho. Cruzamento, Wilsinho fechou, fechou o Roberto. Wilsinho bateu, atrapalhou o Roberto. A bola foi para a linha de fundo. É o juiz mineiro, Alvimar Gaspar dos Reis, sentindo o peso da decisão. Esse juiz tem um detalhe interessante. Ao final de um Atlético Cruzeiro no Mineirão, quando acabou o jogo, ele se ajoelhou no campo para agradecer a boa arbitragem que, segundo ele, ele teria feito. 45 minutos, primeiro tempo. 2 a 0 Flamengo, Adílio e Nunes. Aí o Antônio Lopes, técnico do Vasco, evidentemente preocupado. E o final do primeiro tempo no apito de Alvimar Gaspar dos Reis. Aí o início do segundo tempo. O Vasco voltou com a mesma equipe do primeiro. O Flamengo também, só trocou de lado. Primeiro grande momento do Flamengo no segundo tempo com 15 segundos. A subida de Nunes ao ataque. E a ótima defesa do goleiro Mazzaropi. É excepcional a saída do Mazzaropi e um escanteio que favorece o Flamengo pela direita. Ney Dias para a cobrança. Nunes pedindo na área. Mazzaropi tocou para fora. Novo escanteio agora pelo outro lado, pela esquerda. Adílio vai cobrar. Aí o Adílio para a cobrança. É a torcida do Flamengo.
no mesmo entusiasmo nesse princípio do segundo tempo. Afinal, o time vence por 2 a 0. Adílio. Mazzaropi sai do gol, escapuliu. Insistiu, pegou Mazzaropi na frente de Nunes. Lateral Gilberto. Ivan. Wilsinho pelo meio. Deu duro Lico. Ainda domina o Wilsinho. Marquinho de novo, Wilsinho. Adiantou demais, chegou Moser. Serginho e Rosemiro. Ainda Rosemiro. Tocando para Silvinho. Tenta o contato com Roberto. Tabela com Silvinho. Corta Moser. Falta no Leandro. Chegamos a 2 minutos neste segundo tempo. 2 a 0 Flamengo. Um gol de Adílio, outro de Nunes. Devolução de Raul. A parada é do Zico e do Dudu. Raspou na bola Zico. Fica com Ivan. Na combate Nunes. Bom passe para Mauri. Parte com a bola Rosemiro pela direita. Vai achar a marcação do Júnior. Bateu no Júnior. O juiz bateu na mão do Júnior. Torcida do Vasco ainda acreditando. Cobrança para Rosemiro. Zico fica por ali. Bola lançada para Roberto. Jogou para trás para Mauri. Ajeitou. Tentou trabalhar com o Wilsinho. Cortou Leandro. Marquinhos e Gilberto. Insiste o Vasco. Wilsinho. Pisou na bola. Tocou Nico. Ainda o Wilsinho. Girando, trabalhando o Wilsinho, Silvinho e Gilberto. Vasco chegando com o Dudu. Quando a bola ia para o Silvinho, antes dele chegou Andrade e cedeu o lateral. Wilsinho. Cruzamento por baixo visando Roberto, corta Moser. Rosemiro domina Júnior. Ivan antes de Nunes. Como era de se esperar, o Vasco voltou inteiro no ataque, mas Júnior cortou e cortou na boa. Começa o contra-ataque do Flamengo com Júnior, que trabalha com Zico. Aí abertura para Adílio. De primeira para Nunes, posição legal. Recuando Adílio. Leandro. Sai da marcação de Amauri. Andrade vai chegar, Roberto. Marinho. Lico. Corta-luz com Zico. Devolução ali com impedimento do ponta do Flamengo. Aí o Vasco de Marquinho. Gilberto à frente de Zico. Trabalha para Dudu. Rosemiro sempre indo no apoio pela direita. Por lá também é o Mauri. Bom o corte de Rosemiro. Mas deu nos pés de Andrade. Adílio. Zico. Lico solto, com espaço vazio para trabalhar antes da chegada do Gilberto. Leandro pede bola pelo meio. Chega também a marcação do Silvinho. Ney Dias. Leandro, volta com o Lico. Flamengo toca a bola, o Vasco só cercando. Ótima devolução ali, se atrapalhou, recuo de bola para Mazzaropi. De 1912 até 1980, o Flamengo se sagrou 19 vezes campeão estadual.
enquanto o Vasco conquistou 14 vezes o Campeonato Carioca. E aí vai o Vasco de novo. Num tudo ou nada nesse segundo tempo. Wilsinho. Primeiro corte do Ney Dias, insistiu Wilsinho. Sai bem Marinho. Lico. Dois livres pelo meio. Primeiro Adílio, depois Zico. Aí conduzindo ao ataque Zico. Aí encarando a marcação. Vai sozinho. Tenta a área para o chute. Acabou escorregando o Zico e perdeu o lance para Serginho. Olha lá o Nunes. Brigando muito, acompanhando o Rosemir e agora marcando a Mauri. Rosemiro. A tentativa era na entrada da área para Roberto Júnior, saiu com a bola dominada. Só que não pode lançar que o Zico está impedido. Marinho. Deu duro em cima dele o Ivan. Marinho acabou cometendo a falta na interpretação de Alvimar Gaspar dos Reis. Dudu, Vasco outra vez no ataque. Júnior chegou com a Mauri, sobra de Roberto, ajeitou no peito, cortou Andrade. Júnior forçou, Roberto cometeu a falta. 7 minutos, segundo tempo, 2 a 0 Flamengo. Esporte é vida, 81, o ano do esporte na Globo. Nunes e Serginho no lance. O Flamengo vai mexer. Chiquinho está sendo aquecido para entrar no time. Wilsinho. Gilberto no apoio. Lançamento a Silvinho. Marinho chegou duro para definir a parada. Vai receber um cartão. Cartão amarelo de Alvimar Gaspar dos Reis para o zagueiro Marinho do Flamengo. Aí aos 8 minutos, 40 segundos neste segundo tempo, o Vasco tem outra chance de cruzamento por sobre a área de Raul. Lá está o Dudu para a cobrança. Preferiu jogar com Gilberto, cruzamento, corte de Andrade. Lançamento para Roberto, o impedimento já foi marcado. Se o Flamengo vai mexer, o Vasco também vai. O Vasco também vai mexer. Quem vai entrar no Vasco é o Ticão, número 16. O jogador que vai entrar no Flamengo tem a camisa de número 14, é Chiquinho, ponteiro direito. E aí muita dificuldade para o reinício do jogo. Roberto discute com o Raul. O juiz só observa. Agora conversa com o Roberto. E a bola finalmente foi movimentada para Raul. Esse é o Ticão, assinando a súmula. Chiquinho animado para entrar nessa decisão. É muito animado. Procurar fazer uma boa apresentação. Vai sair Lico no time do Flamengo para entrar Chiquinho com a camisa número 14. E o Vasco vai outra vez ao ataque a Mauri. Silvinho. Pinta em cima de Leandro, ainda Silvinho. A Mauri tentou a devolução. Por baixo chegou o Andrade, o juiz mandou seguir, disse que não houve nada. E o Mauri vai sair no time do Vasco para a entrada de Chicão, de Ticão número 16. As alterações de Paulo César Carpegiani e Antônio Lapa, pelo Flamengo e pelo Vasco. Vai Nunes para o ataque. Chegando o Zico. Tentou achar o espaço. Pintou o Zico. Pé direito, bateu. Para fora! Fez tudo.
tudo certo, Zico. Aproveitou a bola comprida do Nunes. Repare aí. Abriu o espaço. Ficou solto para bater de direita. Quando bateu, Mazzaropi botou para fora. Cobrança de Adílio lá na esquerda. Quando o Amauri vai saindo, bate forte na bola Adílio. Foi marcada a falta do Nunes. 11 minutos, segundo tempo, 2 a 0 Flamengo. Esporte Ação, 81, o ano do esporte na Globo. Lançamento para o Wilson nas costas de Ney Dias, posição legal. O cruzamento da linha de fundo, Roberto ajeitou, sobrou na perna esquerda, bateu forte, Raul pegou. Gerson, 12 minutos, segundo tempo. O Vasco está um pouco mais em cima do time do Flamengo. Logicamente, está perdendo de 2 a 0 e quer pelo menos fazer um. Agora, o Flamengo tem que se cuidar um pouco, se segurar um pouco na sua defesa. Agora, o seu contra-ataque é perigosíssimo. O ataque do Flamengo já perdeu uns 2 gols, exatamente com esse contra-ataque rápido. Agora, tem que pegar a defesa do Vasco adiantada. E o Nunes não pode voltar, o Nunes não pode entrar no campo do Flamengo, ou no seu campo. Ele tem que ficar da intermediária para frente para poder segurar esse contra-ataque que o Flamengo entra em cima do time do Vasco, para ele ficar numa posição boa para ele. Pelo contrário, ele fica perdidinho e fica um homem só para fazer esse contra-ataque, e o Vasco da Gama mata esse contra-ataque com os dois homens da sua defesa. E aí o Vasco, Gilberto. Deixando com o Wilson, que joga pela esquerda aí no segundo tempo. Ele saiu da bola, o Lico dominou. Wilson deu duro em Marinho, o juiz mandou seguir. Outra vez Lico. Andrade apelou em cima do Marquinho. Cartão amarelo para Andrade. O Paulo César Carpegiani vem aqui na beira do gramado. E começou a briga do Moser. O Paulo César buscou o Chiquinho na beira do gramado. Está trazendo de volta para o Doni. Acompanha aí as imagens. Começa a ficar tumultuado o jogo aos 13 minutos do segundo tempo. Leandro tenta acalmar o Roberto, o Zico também. Silvinho por ali, Dudu já pronto para a cobrança. Dudu quer jogo. Bom, voltou o Chiquinho. Agora sim vai entrar. Quatorze minutos, segundo tempo. Dois Flamengo, zero Vasco. Adílio e Nunes. E o Lico foi tirar satisfações com o Elcinho ali antes de deixar o gramado. Está sendo seguro pelo Ney Dias, tirando o Lico ali. E os dois estão discutindo. Vem o Júnior também empurrar o Lico. Vem aqui. O que foi, Lico? O que houve com o Elcinho? O que há? Só disse que ia levantar, será nós. Está com o rosto bastante deformado o jogador Lico. A atitude do Lico vem em função de que a sua contusão no rosto foi proveniente de uma cotovelada do Wilson no jogo da última quarta-feira. E o Lico levou 6 pontos e perdeu 2 dentes. Dudu cobrando por baixo para Marquinhos. Outra vez Dudu tenta abrir o espaço para o chute. Ticão e Rosemiro. Tem cruzamento na área do Flamengo. Moser por cima no corte. Ninguém chegou, chegou o Zico. Empurrão de Gilberto em Chiquinho. Aí a torcida do Flamengo de novo. Impossível no Maracanã. Arte Nunes encarando a defesa e tocando para Adílio e tocando bem. Cruzamento. Chiquinho tentou. Ainda Chiquinho.
O último toque do Gilberto. Mas o bandeira vermelha dá só tiro de meta para o Vasco. Toda a pressa do Mazzaropi. Rosemiro. Andrade ajeita. Toca para Nunes. Por elevação, um ótimo lance para Adílio. Tem a chance para o chute. Foi calçado na entrada da área. O juiz que não ouve nada e mandou seguir. Pelo menos... Agora ele deu a falta do Zico. Pelo menos a falta no Adílio fora da área. Aí, até aí a gente admite. Agora, sem nada, sem marcar nada e mandar seguir tranquilamente, a peça não está acompanhando de perto, por isso. Na jogada do Adílio, ele estava quase no meio do campo. Não pode acompanhar, não pode ver, não. E agora a falta marcada de Moser e Roberto. Favorece o Vasco, 17 no segundo tempo. Um jogo nervoso, dramático. Torna ainda mais nervoso e dramático os problemas de arbitragem de Aldimar Gaspar dos Reis. Cartão amarelo para o goleiro Raul. Aí o Vasco vai ter outra bola na área do Flamengo. Dudu no cruzamento. Saiu do gol Raul. Não achou nada Marinho. Cedeu o escanteio. A movimentação é para o Wilsinho pela ponta esquerda. Dudu encosta para receber. Marcado por lá, pelo Andrade. Bateu para frente de qualquer maneira, dominou Ivan. O Vasco todo no ataque. Ticão. Flamengo inteiro da sua intermediária para trás. Rosemiro lança na área. Moser corta. Chega Júnior. O Nunes que joga bonito, deu para o Silvinho. Reclama a falta o time do Vasco, o juiz que não ouve nada. Aí o Nunes de novo. Boa abertura para Ney Dias. Leandro, ótima devolução a Ney Dias. Trombou com ele Gilberto. Vantagem do Vasco que está jogando com o Silvinho. Um grande jogo na decisão do Campeonato Carioca de 1981. Exclusivo na Globo. 2 a 0 Flamengo. Silvinho. Aí o Wilsinho tocou para Ticão. Arriscou de pé direito, bateu. Raul olhou, ela saiu. Dezenove minutos, segundo tempo, 2 a 0 Flamengo. Esporte Lazer, 81, o ano do esporte na Globo. Zico acabou atingindo o Marquinho. Ivan, abertura para Gilberto. Wilsinho. 51.539.600 cruzeiros, a renda de Flamengo e Vasco essa tarde aqui no Maracanã. Aí o Dudu tocando para Roberto, tentou tocar à direita, Moser fechou, entrou por trás, o Silvinho cometeu a falta. 51.539.600 cruzeiros, uma grande arrecadação. Quebrado, portanto, o recorde nacional. O público, 171.989 pagantes. 171.989 pagantes. E a impressão que se tem é que não cabe mais ninguém no Maracanã. Nunes tocou em recuo para Adílio. Leandro chega trabalhando com Adílio. Lançamento à frente, Nunes e Serginho. Antes, o zagueiro do Vasco. Ele saiu com bola e tudo pela linha de lado. O Flamengo, evidentemente, a essa altura não tem pressa. 20 minutos, segundo tempo e vai vencendo por 2 a 0.
Falta em Leandro. O Rosemiro em cima do Leandro. O recorde de público não foi quebrado. Continua sendo da partida Brasil e Paraguai pelas eliminatórias da Copa de 70, com 183.341 pagantes. Aí vem bola na área do Vasco. Júnior na cobrança. Nunes, Zico, Adílio e Chiquinho aguardando o cruzamento. Partiu Júnior do pé direito, bateu fechado, Mazzaropi soqueou. Lateral para o Flamengo ainda no ataque. Adílio. Contra dois. Tentou de calcanhar, ficou com o Marquinhos. Wilsinho. Silvinho tocando para Ticão. A bola chega ao Wilsinho, que é o novo ponteiro esquerdo do Vasco. A marcação da torcida do Flamengo em cima dele. Ticão, último toque do Leandro, escanteio na esquerda para o Vasco cobrar. E a torcida do Vasco pede a bênção, desviou de Deus. Cobrança muito mal feita para Dudu. Flamengo saiu de Andrade para Chiquinho. Vai para cima da marcação do Gilberto. O Antônio Lopes está na beira do gramado. Serginho antes de Adílio. Marquinho. Aí o Antônio Lopes voltando para o túnel. Rosemiro. Nunes vai chegar para a marcação, o lançamento é para Silvinho. Falhou Júnior. Agora chegando bem à frente do Rosemiro. Protege, deixa com o Moser. Por elevação faz chegar a Zico. Lateral do Flamengo. E a preocupação agora aqui no gramado é da Polícia Militar em cercar todo o anel do Maracanã para evitar uma invasão dos torcedores no final do jogo. 23 minutos 30 segundos no segundo tempo. 2 a 0 Flamengo. Esporte e Determinação. 81, o ano do esporte na Globo. Wilsinho. Silvinho pelo meio. Preocupação no turno do Flamengo. O Leandro fez um sinal pedindo substituição. E o Júnior está mancando. Marquinhos. Tentativa de Roberto. Moser corta. Chegou Andrade. Chiquinho evita a saída de bola pela linha de lado. Flamengo vai à frente. Leandro. Toca a bola. Gasta o tempo. É tentando se aproximar da conquista do título carioca de 1981, Flamengo, que vence por 2 a 0. Vai entrar Figueiredo no Flamengo. Adílio. O lançamento é para Nunes, ajeitou no pé direito. Chegou Adílio. Tocou muito forte a tiro de meta. 21 minutos para o final do jogo. Como é que está se sentindo para entrar nessa decisão? Vai sair Júnior no time do Flamengo, confundido, entrou no Figueiredo com a camisa número 13. Silvinho tocou para Marquinhos. Roberto partiu pelo meio, primeiro Ticão, quinta em Júnior. Olha o Vasco chegando. Lançamento a Roberto. Moser antes dele, põe para fora, tira o perigo e segue o escanteio. Aí o Figueiredo. Vasco aperta o cerco em cima do Flamengo. 25 minutos. Autorizada a substituição, vem deixando o gramado o lateral Júnior para entrar Figueiredo. O juiz reserva chama o Figueiredo para assinar a súmula que ele esqueceu. Então o escanteio vai ser cobrado. Cruzamento. Roberto chegou, Raul põe para fora no toque de cabeça de Silvinho. Maravilhosa!
a defesa de Raul. Aí a repetição para você. Novo cruzamento para a área. Zico auxiliando a defesa. Já liga o contra-ataque ainda no campo do Flamengo com Nunes. Adílio. Para a velocidade de Nunes. Antes do Ivan. Adílio. Leandro partia pelo meio. Dudu, Ivan e agora Mazzaropi. Silvinho recebe. Ticão. Andrade foi no joelho do Ticão. Rosemiro. Moser bate de cabeça na bola. Ela fica com o Raul. Este é Paulo César Carpegiani, gritando. À sua direita, o supervisor Domingo Bosco. Ticão. Leandro. Mas cometeu obstrução em Ticão. Só agora vai poder sair o Júnior para a entrada do Figueiredo. E o Zerson vai observar para sentir a nova formação tática na defesa do time do Flamengo. Não alterem nada, não. Porque esse Figueiredo é um grande jogador. E o Júnior, sentindo a perna, logicamente, vai atrapalhar no apoio. E o Figueiredo vai entrar inteiro, podendo até apoiar. Porque o Carpegiani, eu vejo daqui, faz sinais para o time do Flamengo para ir para frente. É lógico, ele está certo. O time do Flamengo tem que chegar também, não pode só receber esse impacto todo do time do Vasco. O time do Vasco está todo no campo do Flamengo. E esse sufoco, de repente, mete um gol aí, vai prejudicar o time do Flamengo. Está aqui o Júnior. Está aqui o Júnior. O que foi, Júnior? Pancada que eu tomei na hora que eu dividi com o Mazzaropi no segundo gol. Já dá para gritar o campeão? Não, vamos esperar acabar o jogo, né? Olha o Vasco aí com o Roberto. Bola bateu no Figueiredo, o Marinho chegou raspando todo mundo, mas a falta foi em cima do Marinho. 28, segundo tempo, 2 a 0 Flamengo. Esporte e disciplina, 81, o ano do esporte na Globo. Um detalhe importante no esquema tático do Flamengo. O Leandro vai para a lateral esquerda e o Figueiredo entra no meio do campo. A posição que é dele e que ele conhece muito bem. Marcado o impedimento de Adílio. Marquinho. Falta de Figueiredo em Silvinho. O Flamengo procura matar de todas as formas as jogadas do meio campo. Vai pintar um cartão amarelo para o Chiquinho. Dudu na cobrança, forçando a entrada da área. Mas Ney Dias sobe para cortar. Zico domina solto. Ninguém parte, ele prende a bola. Chiquinho. Tem Ney Dias pela direita, prefere Andrade no meio. Leandro. Busca área de chute. Chiquinho. Esse é Ney Dias. Zico e Nunes aguardando o cruzamento. Bom toque para Chiquinho. Bom o cruzamento. Nunes tentou de cabeça. Rosemiro bateu. Chegou Adílio. Bate de pé direito. Mazzaropi numa grande defesa. Num ótimo ataque do Flamengo. Uma grande defesa de Mazzaropi. Repare aí. Seguro. O Vasco ia. Andrade cortou. Agora o Antônio Lopes entra em campo e agride o juiz reserva. E é marcado um novo impedimento de Nunes. 30 minutos, 2 a 0 Flamengo. Esporte é vida. 81, o ano do esporte na Globo. Ticão e o Vasco no ataque. Marinho. Ô Lopes, quais são as justificações do Vasco? Silvinho abrir bem na esquerda, adiantar o Ticão e o Wilson bem aberto na direita. Ele voltou o Wilson para a direita, voltou o Silvinho para a esquerda. Mexeu tudo atrás de novo.
Mas o problema, o interessante é isso. É que quando o Wilson passou para a ponta esquerda, engano do Lopes, porque o Silvinho não foi para a ponta direita. Ficou na ponta esquerda também. Então o Vasco tinha um bolo pelo lado esquerdo, um bolo pelo meio e ninguém na extrema direita. Agora está certo, Silvinho na extrema esquerda e o ponta direita, o Wilsinho lá do outro lado, tudo bem. E o Ticão fazendo a ligação. Essa aqui é a posição melhor para o time do Vasco. Vai jogar com dois pontas? Quer dizer, dois pontas na mesma ponta? É incrível isso. Está caindo o Marquinho, atingido fora do lance pelo Ney Dias. Figueiredo à frente de Dudu. O juiz acabou marcando. A obstrução de Figueiredo em Dudu. Pelo menos assim determina o seu braço esquerdo erguido. Significa cobrança em dois lances. Ele levantou ali o braço esquerdo. Vem acompanhar o atendimento do massagista Santana. Ele não autorizou a entrada nem do massagista nem do médico. Que invadiram o gramado, estão atendendo o jogador. Aí o Marquinhos caído. 32 minutos, fora descontos, 13 para o final, para a decisão do título carioca em 1981. Você acompanha com exclusividade na Rede Globo de televisão. 2 para o Flamengo, Adílio Nunes, 0 para o Vasco. Num Maracanã superlotado, uma linda tarde do futebol brasileiro. Aí o Marquinhos realmente sentindo. Acompanha aí o drama do meio campista Marquinhos do Vasco. O tornozelo direito. Não tem condições de continuar o Marquinhos. Esperança para o Vasco na cobrança de Roberto. Mas é dois lances. Cobrança em dois lances. Bola rolada para Roberto, tenta a evolução, cortou Figueiredo. Adílio domina Bonito. O lançamento para Nunes, que passou muita velocidade, mas Mazzaropi saiu do gol. Saiu e rebateu. Mesmo sentindo muito, vai voltar Marquinhos no time do Vasco. Ivan deixando com Dudu. Wilsinho, deu duro Zico. Bom o toque para Rosemiro. Roberto aguarda o cruzamento. Ticão fecha pelo meio. Para Roberto. Tentou Ticão. Dudu veio de trás. Muito forte por cima do gol do Raul. Minutos. 2-0 Flamengo. Esporte e determinação. 81, o ano do esporte na Globo. Aí a torcida do Flamengo começa a fazer sua festa, 34:30. O Flamengo, campeão da Libertadores, busca o título de campeão carioca em 81. Aqui houve mar na beira do gramado, pedindo providências ao policiamento. A confusão é a seguinte: o juiz reserva, que foi agredido pelo Antônio Lopes, avisou ao juiz da partida Alvimar Gaspar dos Reis, e o Antônio Lopes agora vai ser expulso do banco. Pelo menos é esse o policiamento. É esse o gesto que o Alvimar está fazendo ali. Vou botar o Antônio Lopes para fora. Está expulso o técnico do Vasco da Gama. O jogo, enquanto isso, não é reiniciado. O Roberto foi buscar a bola. Aí o Amauri, que foi substituído, também está no banco. Santana reclama, todo mundo reclama. E o Antônio Lopes já não está nem mais no banco. Foi lá para dentro do vestiário. É o momento certo para o jogo ser reiniciado. Eu dizia, o Flamengo, campeão da Libertadores, busca o título carioca de 81. E a torcida já está gritando, Mengão, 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 só falta o Japão. E exatamente, meia-noite do sábado para domingo. De 12 para 13 aqui no Brasil. Meio-dia do dia 13 em Tóquio. O Flamengo disputa o título mundial Interclubes contra o Liverpool da Inglaterra. Mais uma transmissão exclusiva da Rede Globo de televisão.
Aí o Vasco, Gilberto. Cruzamento na área. Moser raspou de cabeça, bateu o Leandro. Moser tira da área. Qualquer chute para frente a essa altura vale festa da torcida. Chiquinho. Ele caiu rigorosamente sozinho no lance. Aí caiu do Chiquinho. 36 minutos. Segundo tempo, Gerson. Tem um jogador no Fluminense que a galera já o apelidou de Caicai, que é o Gilberto. E esse menino Chiquinho é exatamente igual ao Gilberto. Não, não foi nada, ele caiu sozinho. Pode até ter se machucado, tudo bem, mas qual a ordem do túnel, segurar um pouco, tá caído ali. Tudo bem, agora que não aconteceu nada, não aconteceu. Agora o time do Flamengo manda na partida, 36, 37, agora 37 no segundo tempo, manda na partida, desde que iniciou o jogo, nós falamos aqui isso. O juiz chamou o chefe de policiamento, agora está expulsando também o massagista do Flamengo, o Isaías, está expulso também. Perfeito, então taticamente dentro do campo, o Flamengo sempre foi mais time. Até agora, aos 37 minutos do segundo tempo, está sendo mais time. Sabe segurar as investidas do Vasco, sabe contra-atacar e está sabendo segurar a bola no meio do campo, que é um setor importantíssimo e que o Flamengo nessa partida sempre ganhou esse setor. Por isso, no primeiro tempo, meteu os 2-0 e agora segura. Agora com o Leandro pela lateral esquerda e o Figueiredo pelo meio, continua o mesmo meio do campo, talentoso e batalhador. Já o time do Vasco está no desespero, saindo todo para frente. No início do jogo não foi assim. O Vasco se segurou um pouco. Mas o Flamengo, um time mais maleável, um time tecnicamente mais apurado, com uma técnica mais apurada do que o time do Vasco, conseguiu os 2 gols. E não acredito, logicamente eu não tenho bola de cristal, mas num troço diferente aí, porque o Flamengo está realmente melhor. Olha Adílio aí, mas está impedido. No toque de Nunes, o impedimento marcado do Adílio. O Vasco está agora, encerrando, o Vasco está agora no desespero, está indo com tudo. E pode tomar um contra-ataque aí, o Flamengo vai tirar o terceiro. E a torcida do Vasco começa a abandonar o Maracanã. 38 minutos e a decisão do Campeonato Carioca de 81, você acompanha com exclusividade na Globo. Roberto levou vantagem, perna esquerda, jogou para a área, fechou Ticão, bateu de direita, gol! Do Vasco! Ticão aos 38 minutos do segundo tempo, aproveitando um cruzamento de Roberto. 2 para o Flamengo, 1 para o Vasco, restando 6 minutos para o final do jogo. Nessa altura, haja coração! De um lado e de outro. 2 para o Flamengo, 1 para o Vasco no gol de Ticão. A decisão do Carioca de 81. Exclusivo na Globo você acompanha. Meia-noite do dia 12, decisão no Mundial Interclubes. Flamengo no Japão, Flamengo e Liverpool na Inglaterra. O Flamengo viaja amanhã, 21h30 para Los Angeles e depois para Tóquio para o jogo contra o Liverpool. Dia 13, as semifinais, o Campeonato Argentino e dia 20 as finais. É o futebol na Globo. Esses gritos de calma, e agora o torcedor invadiu o gramado, com todo o cerco da polícia, está lá dentro do campo, com a camisa do Flamengo amarrada no pescoço, correu dentro de campo. Aí o torcedor, 39 minutos. O capitão manda deixar, não quer violência com o torcedor. O Flamengo tem uma falta a seu favor e o torcedor, o Roberto, vai tirando o torcedor do Flamengo de campo. Agora foi preso. Contrariando a ordem do capitão, inclusive que não queria. Foi agredido pelo Ivan. Pelo Gilberto. Os jogadores do Flamengo tomaram a defesa do torcedor. E o Nunes partiu. O toque do Vasco invade o campo. Com calma, vamos acompanhar as imagens. O torcedor é retirado. A coisa fica feia no gramado, porque o Gilberto agrediu o torcedor do Flamengo e o Nunes partiu para cima dele. O torcedor está saindo aqui com os policiais nos carregando pelo vestiário do Vasco. Aí o Zico, calmo, fora da confusão. O Nunes já se acalmou também. 40 minutos do segundo tempo, o jogo fica paralisado. Agora, será que todos esses que estão no campo são credenciados? Esse detalhe também.
Tem gente aí que não acaba, mas tem nada a ver uma coisa com outra. Polícia entrou, separou, já tá tudo arrumado, pronto, fim de papo. É, mas o que o torcedor do Flamengo apanhou aqui na vestiária? O que foi? Você covardia do rapaz que entrou hoje no time do Vasco, em vez de dar exemplo, cadê o mau exemplo, dando uma burdoada no cara, não tem nada a ver. É Leandro, o Jair, goleiro reserva do Vasco, o que houve aí, Jair, vocês invadiram o campo? É, infelizmente, os grandes jogos, aparece o torcedor para querer comemorar, fora imprópria, é hora de espetáculo, que o jogador do futebol é um torcedor, se tiver na arquibancada. Mas o Ivan não podia agredir o torcedor, Jair? Não, não foi, Ivan, você sabe que o calor da luta... Muitas vezes jogador como o Gilberto, garoto novo, entendeu? Tá sempre que levar em conta muita coisa. Tá aqui o Moza. Você deu ou apanhou? Não, não dei nada. Eu só lamento agredir um torcedor, entende? Eu acho que o pessoal que paga pra ser a gente nunca deve ser agredido. É o zagueiro Moza. Entre os jogadores, a situação se acalmou. Você acompanha aí, apesar do Nunes ainda estar sendo contido por diretores do Flamengo. Tá aqui o Júnior que voltou ao gramado pra controlar os companheiros. Não precisava disso, né, Júnior? Precisava o cara do Vasco lá dar um pontapé no torcedor, por isso aí. Aí o Nunes... expulsou o Nunes, vamos confirmar aqui. O Nunes sendo retirado pelo Michel Assep, vice-presidente jurídico do Flamengo. Por lá também o Moser, o Andrade. Tem muita gente no gramado. O jogo foi paralisado aos 40 minutos do segundo tempo. É bom você anotar esse detalhe. O jogo foi paralisado aos 40 minutos do segundo tempo. Nós temos a essa altura 42 e 40. Calma, Nunes. Tá mais calmo? Ah, eu tô calmo. Agora, porra, a gente não pode deixar um palhaço daquele como o Mazarop chegar e dar... ele e o lateral esquerdo dar um chute no torcedor. Então, a gente tem que agir, a gente tem que tomar bronca, porque é o torcedor do nosso time. É o tal do Calçada também, esse diretor e todo palhaço do VAR. Ainda vem querer me agredir. É o desabafo do Nunes. 2 para o Flamengo, 1 para o Vasco. No tempo corrido, 43. O jogo foi paralisado aos 40. Vamos ver a atitude de Alvimar Gaspar dos Reis para que tudo possa ser providenciado para o reinício do jogo. Torcida do Flamengo, torcida do Vasco, todo mundo na maior expectativa. E outro detalhe. O Bandeirinha viu o torcedor entrar em campo e começou a acenar para o árbitro. Mas a ordem foi do chefe do policiamento. Eu estava do lado, o capitão-chefe do policiamento pediu que a polícia não invadisse o campo. Sim, mas o juiz paralisar o jogo para retirar o jogador. O policial se precipitou e entrou em campo correndo atrás do jogador. Perfeito, mas antes o torcedor saiu, aí ele segurou, o torcedor correu, aí é que ele entrou. Porque a polícia não pode entrar em campo com o jogo em andamento, a não ser que o árbitro peça. Agora o Bandeira fez sinal para ele. Ele tem que estar enxergando tudo. Ele tem que estar atento a todos os movimentos no campo. Ele está totalmente perdido desde o início da partida, então não viu nada, viu, Dê? É um muito geral, realmente. O importante nessa altura é o seguinte. O Gilberto continua em campo, ele que agrediu o torcedor. O Nunes, que agrediu o Gilberto, também continua em campo. Mas agora, quanto o Mazarop quer reiniciar o jogo, por aí não vai começar nada, não. Porque o juiz vem saindo, o Bandeirinha ainda está no centro do campo, bandeira vermelha, João Boaventura Filho. Agora o Alvimar Gaspar dos Reis vai chegar por ali e você vai acompanhar tudo. Ele conversa com os jogadores. O Zico, capitão do Flamengo. Ainda não é o momento do jogo ser reiniciado. Luiz vai deixando o campo. Colocando a bola na posição correta, onde o Zico sofreu uma falta. No momento em que o jogo foi paralisado aos 40 minutos. Os jogadores continuam todos em campo. Nem Nunes, nem Gilberto. Nenhum dos dois foi expulso. O jogo foi paralisado aos 40. Cobrança para Ney Dias. 2 Flamengo, 1 Vasco. Adílio e Nunes para o Flamengo, Ticão para o Vasco. Lança Ney Dias na área. O toque de cabeça foi de Ivan, é escanteio para o Flamengo.
dramático o final do jogo. Mais uma vez se manifesta a torcida do Flamengo. Mazzaropi olha a bola sair. Esporte é vida, 81, o ano do esporte na Globo. Mazzaropi bateu à frente, chegou a Marquinhos, deixou com o Dudu. 46 e 30, lançamento para Roberto. Marinho fez o corte, Ney Dias. O juiz que não houve nada. Chiquinho toma, marcada a falta contra o Flamengo. Pelo tempo corrido, 47 minutos no segundo tempo, estamos nos descontos, o Flamengo vence por 2 a 1. Adílio. O Brasil inteiro acompanhando exclusivo na Globo a decisão do Campeonato Carioca de 1981. 47. Bola na área do Flamengo. Roberto toca de cabeça, toca para fora. É tiro de meta para Raul. 2 Flamengo, 1 Vasco. Paulo, já dá para dar o grande campeão, Paulo? Não, levamos um gol bobo, pô. Uma falha nossa. Agora tem um coração na mão, pô. 2 minutos. Vasco. Tinha que ganhar 2 na sorte, nenhuma não preso. Eu acho que é uma grande equipe. Coração na mão. Muito emocionado o técnico Paulo César Cartesiano. E ele está certo porque foi uma falha do Marinho. A única falha que o Marinho teve no combate com o Roberto. Facilitou e o Roberto ganhou a bola e entrou e tocou e o Ticão fez o gol do Vasco. A única falha do Marinho no jogo todo no confronto direto com o Roberto. Mazzaropi bate para frente. 48 minutos. Roberto e Moser, cortou Moser, sobrou Ticão, arriscou, bateu de longe, direto para fora, outro tiro de meta para o Flamengo, respira aliviada a galera rubro-negra. E o goleiro Raul pede calma à defesa do Flamengo. 3 minutos e 15, 3 minutos e 20 de desconto, tivemos 5 minutos de paralisações. Pede o fim do jogo a torcida do Flamengo, 2 Flamengo, 1 Vasco. Raul vai bater para frente, bate forte. São os dirigentes do Flamengo gritando para o juiz que terminou. Zico devolve de cabeça e Ivan põe para frente de qualquer maneira, sempre buscando o Roberto. Tocou para Silvinho. Chegou Marinho, tirou de lá de qualquer maneira. Lateral para o Vasco. 49 minutos no Maracanã, 2 a 1 Flamengo. Final de partida, final de jogo, final de campeonato. 2 para o Flamengo, 1 para o Vasco. O Flamengo é campeão carioca de 1981. Ao fundo, o hino do Flamengo. Está aqui o Figueiredo, campeão carioca. Está aqui a emoção, toda vez que a gente fica campeão, sei lá, toda competição a gente luta muito para esse objetivo. Estamos conseguindo todos, muito importante. É o zagueiro Figueiredo. O supervisor comigo, vamos. É o mundo, vamos pro mundo. Agora a gente chega ao Rei Azul. É a camisa do Pelé, o Rei é o Zico. E tá aqui o Rei. E não perdeu o título. É o Zico, falando com os amigos da Globo. Campeão, hein, Zico? Foi um campeonato justíssimo. Eu acho que se houve uma equipe que merece esse título foi o Flamengo, porque numa decisão, você tem a oportunidade de perder 2 vezes e o Flamengo provou porque é a melhor equipe do Brasil. Zico! Tá aqui o zagueiro Ney Dias, outro campeão de 1981. É o que eu tinha te falado no final do primeiro tempo, que o Flamengo ia jogar provando que o Flamengo não tinha condição de perder pro Vasco 3 vezes. E tá aí, nós jogamos desde o início do primeiro tempo até o final do segundo, mostramos que somos o campeão de 81 e agora vamos pro Japão tranquilo para ganhar mais um título. É o lateral Ney Dias e o ponta-direita Chiquinho, campeão do Rio de Janeiro. É, realmente foi uma satisfação muito grande.
Eu que vi sair do Olaria, um clube pequeno, ser campeão carioca. Foi uma satisfação imensa. Temeu em algum momento o Vasco empatar? Não, não. O Flamengo foi superior o tempo todo. Até nas duas partidas que ele perdeu, ele foi superior dentro de campo. Eles deram muita sorte. Então, ponta direita, Chiquinho. Aqui o Adílio. Acho que o time está de parabéns, conseguiu ganhar dois jogos. Dois torneios e conseguimos sair. Acho que o Flamengo está de parabéns, campeão. Ficou com medo alguma hora, Adílio, de o Vasco empatar aí para a prorrogação? É, hoje nós jogadores entramos cientes da vitória, porque o gramado nos favoreceu. Eu acho que nós partimos para cima, conseguimos marcar os dois gols. Acho que não podia sair hoje. Adílio, o Zico saindo aqui. Todo mundo em cima do Zico. Todo mundo em cima do Zico. Zico, agora é o Rei Arthur. Que é isso, Raul? Eu acho que o Flamengo provou aí que realmente é a melhor equipe do Rio de Janeiro, porque se deu o luxo de poder perder duas vezes. E eu vou dar o meu abraço a você, que é o pé quente. Você falou que ia lá cobrir o Flamengo e deu o Flamengo, né? Bom, tá aqui o Nunes. O meu galho do Vasco totalmente falso. Então aquele detalhe, papo novo não pode mergulhar muito fundo. Ô Nunes, como uma grande decisão, teve de tudo, né? Festa e briga. Exato. Ali foi o seguinte, foi uma tremenda palhaçada do lateral esquerdo, Gilberto, né? Não sei o nome dele. E do Mazzaropi, que agrediu o torcedor do Flamengo. Pelo menos devia pegar o garoto e colocar pra fora. Não dá um pontapé no rapaz. O professor José Roberto Francalassi, preparador físico do Flamengo. O time que disputou três partidas e saiu, ao que parece, inteiro, não, Francalassi? É claro, ele mostrou um time que vem disputando e ganhando campeonato. Não teria... Essa última partida teria condição total, como eu avisei anteriormente, para disputar até os 120 minutos. E a torcida agora está gritando o nome do goleiro Raul. E o Júnior abraçado aqui ao Marinho, o Marinho chorando, Júnior. Eu acho que foi importantíssimo para a gente isso, porque nós provamos que futebol se joga dentro das quatro linhas. Sendo os tribunais, podem jogar Michel Acef, Eurico Miranda, que para a gente pouco interessa. Dentro das quatro linhas jogam Júnior, Dudu, Zico, Mazzaropi. Dentro do campo, acredito que o Flamengo mostrou que é melhor. Aí continua a comemoração do Flamengo. Um grande time. E o Marinho, que só teve um erro na partida, e o Roberto fez gol. É sempre assim, não pode bobear com o Roberto, não, Marinho? Não, o Roberto não fez gol. Acho que... O Ticão. O Ticão. Acho que dessa vez, eu falei que o Roberto não ia fazer gol. Acho que também não pode. Toda partida, só o Roberto fazer gol. E nós ali atrás, nós vamos conseguir segurar. Eu acho que tá certo, fizeram um gol, mas o importante é que o Flamengo jogou bem, soube segurar e levamos o título aí. Os seguramente mais de 80 mil torcedores do Flamengo presentes ao Maracanã não deixam o estádio. A torcida do Vasco vai saindo. E agora o Flamengo é um bloco só, comemorando, cantando e gritando mais um título. O Flamengo campeão carioca, o Flamengo campeão da Libertadores. E o Flamengo que parte para o Campeonato Mundial Interclubes contra o Liverpool. No gramado do Maracanã, ainda Raul Quadros e Ricardo Menezes. E o Zico saindo com a taça oferecida pelas organizações do Globo para o campeão carioca de 1981. Está aqui o goleiro Raul. A emoção de ser campeão novamente, Raul. Realmente uma coisa maravilhosa, né? Você se realiza a cada título que passa, é uma nova contentação. Japão, agora é o Japão. Agora aprender a falar japonês, o mínimo que a gente pode fazer. É o goleiro Raul. E o doutor Célio Coteca, que conseguiu botar esse time inteirinho em campo. Foi um trabalho grande, mas toda a equipe do departamento médico, não posso esquecer os massagistas, o Taranto, toda a equipe médica e os jogadores que é excelente. Forma que eles apresentam, excelente forma. Esse troféu agora ninguém toma mais. Então, é muito mais forte a recuperação dele. Pato novo não pode mergulhar fundo, não. É o troféu oferecido pelas organizações Globo, que Nunes agora tomou da mão do capitão Zico e está segurando aqui, mostrando para a torcida. Ô Zico, não vai ter volta olímpica? Você tanto penetra aí, né? Não deixa os jogadores comemorar. Hoje em dia. Você é campeão, nós os jogadores não conseguem comemorar. Tá aí o Zico. Aí o Nunes tomou conta da taça oferecida pelas organizações Globo, Jornal Globo, Rádio Globo, Rede Globo, também o Raul. Tá aqui o Andrade. E aí, Andrade? Campeão mais uma vez, satisfeito e agora sonhando com o Japão. Realmente, depois daquele grande susto, de um susto que a gente não esperava, mas estamos aí, campeão, com muito trabalho, com muito suor, isso é o mais importante, sabe? Eu acho que o Flamengo fez jus esse ano,
pela campanha que fez. Foi o time mais regular de hoje todo ano. E aí, daí, o campeão, Frederico, com essa vitória hoje, a toda a torcida que nos incentivou. Aí a imagem dos jogadores do Flamengo. Nós vamos chegando ao final. As imagens dos jogadores do Flamengo e no palanque armado pela organização Globo. Jornal Globo, Rádio Globo, Rede Globo, saúdam a imensa, enorme torcida do Flamengo que festeja no Maracanã. O Flamengo, o grande campeão carioca de 1981. A Rede Globo transmitiu com exclusividade o título do Flamengo no Campeonato Carioca. Esteve com o Flamengo em todas as etapas da Taça Libertadores da América. Esteve com o Flamengo na memorável final do Estádio Centenário em Montevidéu. Na conquista de uma Libertadores que o Brasil, apenas 3 vezes, teve o gosto de comemorar, 2 com o Santos e 1 com o Cruzeiro e agora com o Flamengo. A Rede Globo, que vai com o Flamengo a Tóquio, que vai propiciar a imensa, enorme torcida do Flamengo em todo o Brasil, para que ela possa acompanhar, vibrar, torcer e, se Deus quiser, comemorar mais este título. O Flamengo, em vencendo o Liverpool, meia-noite do dia 12 no Japão, transmissão exclusiva ao vivo e direto da Rede Globo. A torcida do Flamengo poderá comemorar o título mundial Interclubes em 1981.